Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje eu vim aqui para mostrar para vocês o que que eu levo nas bolsas. Ou na bolsa, na verdade era para ser só da Lana, mas na minha também eu levo coisas da Lana. Então eu vou mostrar para vocês na bolsa e os essenciais que eu levo no carro também para Lana. E então hoje eu vou mostrar para vocês o que que tem nas bolsas, o que que eu levo, né? Atualizado, porque eu já fiz esse vídeo antes, mas eu decidi fazer, refazer, porque a Lana já está maior, né? Já não necessita de tantas coisas assim. Mais ou menos, né? Mais ou menos, porque ainda tem bastante coisa que eu carrego pra ela. Então eu vou mostrar o que veio, que tem aqui na minha bolsa. Eu amo esse tipo de bolsa, que é esse tipo de bolsa assim que dá pra amassar mais, assim, tipo, esse tipo de couro assim, sabe? Couro não, isso aqui não é couro, né? Deve ser couro sintético, sei lá. Então eu gostei muito dela e também tem esse negocinho aqui que eu adoro. Enfim, vamos lá que eu vou mostrar pra vocês sem enrolação. Ah, e se você não é inscrito no meu canal e se você gosta dos meus vídeos, né, do que eu venho aqui mostrar e tal, então se inscreve aqui embaixo e também ativa as notificações no sininho ali pra você estar por dentro do que tá acontecendo aqui no canal, na minha vida, né, tudo que eu posto. Então pra receber sempre as notificações, se inscreve aqui embaixo e ativa o sininho pra mim, tá bom? Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. Ah, e seja bem-vindo também, tá? Quem tá chegando agora, seja bem-vindo, bem-vinda. E é isso aí. E sempre que puder, comenta aí, que eu sempre leio os comentários de vocês. Todos os comentários eu leio. Ah, vou começar pelo bolso de fora, né? Eu fui abrindo o bolso grande, mas vou começar pelo bolsinho de fora. Bom, aqui no bolsinho de fora já tem um negócio caindo, que são brincos e anéis que eu carrego, né? Quando, assim, eu esqueço de colocar, porque geralmente eu esqueço de colocar. Eu tô saindo, eu saio correndo, né? Eu esqueço. Aí eu levo esse daqui sempre com alguma coisinha. Ou quando eu canso de usar o que eu saí de casa, assim, quero tirar, eu tiro. Guardo aqui, pra não ficar esparramado, tudo jogado aqui dentro da bolsa, né? É, tem fones de ouvido. Tem presilha do cabelo da Lana. Tem um batom, esse batom aqui que é o que eu mais uso. Assim, porque ele tem uma cor mais de boca, sabe? É da Mary Kay. O nome dele é Pink Satin. Acho que é assim que fala. Tá aqui, não vai dar pra ver. Mas enfim, essa cor aqui super linda, né? Não é mate, mas eu adoro também. Tem também a chave do carro. Aqui, pra quem não sei se no Brasil existe ou não, mas o nosso carro ele tem, apesar de ser antiguinho assim, ele tem chave e tem cartão. Hoje em dia os carros abrem no botão, quer dizer, abrem não. Liga no botão assim, né? Pá, aperta, ele já liga e já dá pra andar, né? Não precisa da chave. Mas o nosso carro ele tem a chave e tem um cartão. Dá pra eu entrar com a chave no botão, né? Apertar no carro e depois enfiar a chave lá e ligar e dirigir. Ou dá, se eu tiver com o cartão junto, eu só. O cartão chegando perto, ele já identifica, a porta abre. Aí eu não preciso nem botar a chave, daí, nem cartão, nem nada, só colocar o cartão, fica aqui na bolsa sempre. Eu nem tiro ele pra fora, só tô tirando pra mostrar pra vocês, né? Então daí eu deixo ele aqui. Sempre quando eu chego perto do carro, ele abre a porta automática, eu sento lá. Aí eu já, não preciso botar a chave, já ligo o carro e já ando, né? Não preciso da chave. Se eu tiver com o cartão junto, não preciso da chave. E quando também, quando eu vou sair do carro, assim, acho que 1 metro, menos de 1 metro, ele já fecha o carro automático todo, assim. Lógico, eu sempre confiro pra ver se tá fechado, né? Porque às vezes vai que falha, às vezes dá uma falhadinha, né? Então daí esse cartão aqui eu gosto muito por causa que ele é bem prático por causa disso, né? Não sei se no Brasil deve existir, né? Não sei. Não sei porque eu não vi quando eu fui. Enfim, temos também aqui xuxinha, né, de cabelo. Não, na verdade, eu quase nem uso xuxinha de cabelo, mas eu deixo aqui, né? Vai que, né, dá um calorzão aí, eu quero usar no verão também. Aí temos aqui caderninhos de anotações. Esse aqui é do Brasil, quando fui eu trouxe. Caderninho de anotação que tá amassado, que a dona Laura adora pegar, né, às vezes, e amassar minhas coisas. Tem aqui essa carteirinha que eu guardo o tchutchô, que fala caderneta do banco. São cadernetas do banco que eu guardo aqui. Temos aqui também desodorante, que é muito importante. Eu uso esse daqui, ó, pra quem quiser saber, né? Ele é um dos mais carinhos, vamos dizer assim, mas é o que melhor, que deu certo assim pra mim, né? Porque, né? Às vezes a coisa quer ficar. E daí aqui no bolsinho da frente era isso. Aqui na parte de dentro, nós temos caneta. Porque na verdade era pra estar aqui na frente, mas deve ter sido a dona Lana que mudou de lugar. Tem também EOS, não sei como é, EOS, não sei como é que fala, mas o meu veio com defeitinho, coitadinho. É aqueles protetor labial, lip balm. Tem também remédio pra dor de cabeça, mas só tem um aqui, não sei por quê. Aí aqui temos também essa carteirinha bonitinha, que na verdade é de adolescente, mas eu ganhei. E daí eu coloco aqui moedinhas, assim, quando eu quero ir no Recoin rapidinho e tal, e não quero levar a carteira toda, enfio as moedinhas aqui dentro e vou lá feliz. Aí temos também a carteira da Lana, que é essa daqui, a carteira da Lana, que eu guardo os principais documentos dela, né? Tipo, aquele cartãozinho que eu já mostrei pra vocês de deficiente, né? Que ela tem, carteirinha. É, esse daqui é do tirar, essas coisas que tem que ter.
Esse daqui é pra quando eu preciso de táxi, é cupom, daí dá pra usar. Pra ficar mais barato. Eu já falei tudo sobre esses documentos aqui, tudo sobre o que, crianças especiais aqui no Japão e tudo mais. Eu vou deixar o e-card aqui no canto pra quem quiser ver, que eu falei sobre tudo isso aqui no canal já. Aí tem o passaporte da Lana também, que tem que carregar. Tem aqui também caderneta do banco da Lana também. Aí aqui dentro eu guardo o meu carimbo, né? Que aqui a gente usa o carimbo com o sobrenome da família, né? Às vezes eu não uso sempre, quem usa mais é o Hideki, né? E aqui é aquele, o Mamori da Lana que eu já mostrei pra vocês. Ó, do outro lado eu não tinha mostrado, né? Mas tem uma bonequinha. Olha que bonitinho. Esse lado foi o que eu mostrei aquela vez que eu fui no Jinja, né? Do ano novo, né? No blog. Muito fofo, né? Aí eu coloquei aqui na carteirinha dela. Eu carrego também, lógico, a minha carteira, né? Minha carteira tem coisas normais, né? Cartões de pontos, né? Porque cartão de crédito não tem. Carrego também meus passaportes. Esse aqui é o antigo, que na verdade tá aqui porque eu tive que renovar meu visto essa semana ainda. Eu renovei. Fui dar entrada na renovação. E esse daqui é o novo, né? Que eu tenho que deixar... Quem é estrangeiro, né? Normalmente sempre leva junto o passaporte. Levo também shirifuki. Shirifuki que é lenço umedecido da Lana na minha bolsa também. Eu levo nas duas bolsas. Porque às vezes eu vou no shopping e não quero carregar o bolsão dela. E daí eu carrego só... Que eu não vou demorar assim, né? Daí eu carrego só a minha bolsa. E daí eu ponho uma fralda aqui dentro, só uma fralda e o shirifuki, mas o shirifuki tá sempre aqui, né? Caso ela se suje, coisa assim, tá aqui. Mas eu sempre ponho também uma fraldinha aqui dentro, mas não tá aqui agora. E nesse bolso aqui não tem nada, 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 nada. Só tem umas fotinhos aqui que eu tirei da última vez pra fazer, pra renovar o meu visto. Bom, então agora vamos para a bolsa da Lana, que é esse bolsão aqui. Que eu também levo coisas minhas aqui, né? Porque nem tudo cabe na minha bolsinha. Bom, aqui, né, já está cheio de coisas. Aqui tem, já tem uma necessairezinha. Como eu ganhei uma outra maior que cabe todas as minhas coisas, essa aqui eu ganhei de amigo secreto. Eu ganhei do Hideki de presente, né? Então, daí aqui, só que daí aqui eu guardo as coisinhas mais da Lana. Vou mostrar agora pra vocês. É, toalhinhas pequenininhas, né? Mini toalhinhas, assim, pra se precisar. A Lana geralmente não precisa muito mais, né? Já precisei, quando eu precisei não tinha aqui, né? Quando eu precisei usar pra Lana não tinha aqui, então já deixei aqui dentro. Também tem esse negocinho que eu já mostrei também nas comprinhas essa semana, que é aquele tipo enxaguante bucal, né? Caso eu precise, já tá aqui, pra Lana. Tem pomadinha de assaduras, já tá acabando. Tem um pentinho aqui dentro. E também tem Dorflex, né? Remédio dor de cabeça e tal. Tem também xuxinha da Lana aqui. E nessa necessária, por enquanto, é só isso. Assim, se eu achar alguma coisa mais essencial, eu coloco aqui dentro, pequeno assim, né? Tem que levar. Eu coloco dentro. Essa aqui é super fofa, né? Essa aqui eu ganhei do amigo secreto. E eu tô usando, então, pra guardar as coisas da Lana agora. Tem também um espelho meu, que daí, que eu também ganhei meu secreto, eu levo aqui, que ele é grandão, não cabe na minha bolsinha, então eu levo aqui. É aqui dentro dessa bolsona tem essa bolsinha aqui pequenininha, que às vezes, assim, quando a gente vai no hospital e eu não quero levar esse bolsão inteiro aqui, eu pego essa daqui que tem os documentos que eu preciso no hospital. E aqui dentro também tem uma troquinha de calça, porque às vezes a fralda da Lana, a Lana usa fralda, pra quem não sabe ainda, né, ela usa fralda. Ela, às vezes, vaza a fralda, né? Não sei, às vezes dá um mau jeito, ela se mexe muito. Ou ela dá uma coçadinha na bunda, assim. Daí ela põe a mão assim, tira pra fora, a fralda sai do lugar. E daí... Ai, tá cheirosa. E daí a fralda sai do lugar, daí vaza às vezes, né? Então eu levo uma troquinha de calça. Muitas fraldinhas, né? Aqui tem bastante fraldinhas na bolsa, na bolsinha. Também tem shirifuki aqui, que é lenço umedecido. Esse aqui já tá acabando. Tem também perfuminho pra Lana. Bom, aí como eu disse pra vocês, tem os essenciais que a gente usa no hospital, que são essas documentinhos aqui, né, que eu já falei também sobre eles. Eu tinha trocado dela, esse negocinho aqui dela de guardar a Boshitecho, que é o caderneto da criança aqui do Japão, né, e eu achei que ia caber, né, que é grande e tal, mas não coube, ficou assim ainda, né, e não tem como colocar. Porque na verdade, esse aqui é o Boshitecho da Lana, né, na verdade coloca aqui, né. Aí essa capinha aqui, antes que me perguntem, essa capinha na verdade não é do Boshitecho, o Boshitecho que é a caderneta só vem assim, ó. Só que da Lana já caiu a capa, vou ter que dar um jeito de colar essa capa aqui, porque eu não gosto de quando fica tudo caindo assim, os pedaços. Só que essa capinha aqui foi de uma vez que ela tinha que tomar uma vacina, que é do RS vírus. E daí ela ganhou, igual essa aqui, ó. Ela ganhou essa cardeneta aqui, que é pra anotar a vacina do RS vírus que ela já tomou, né? Então, ela ganhou duas, ela ganhou essa e essa rosinha, então. Daí, como é duas repetidas, né, que o médico deu de presente pra ela, aí então eu guardo o Boshitecho aqui pra ficar mais seguro, né? Eu vou ter que colar só.
Daí ele fica mais seguro aqui dentro. Eu coloco ele certinho. Eu tirei porque o Hideki precisou usar. O hospital quiseram fazer copo, sei lá, que eles quiseram fazer no hospital lá. Daí tiraram daqui, eu tenho que colocar de volta. Só que eu não coloquei ainda porque eu vou colar, né? Vou colar, vou botar certinho e depois eu coloco. Bom, enfim. Aí então tem o Bostechô, tem a caderneta dela aqui dentro, né? Tem Roquem, coisa que eu já falei pra vocês também que usa, que a criança usa. No mesmo vídeo que eu falei sobre as crianças especiais, eu falei sobre o Roquem das crianças aqui no Japão. É, tem esse aqui que é o cardenetinha da farmácia, quando pega remédio pra ela assim. Daí na farmácia eles anotam aqui os remédios, tudo, a dosagem. É um controle dos remédios que ela já tomou, né? Bom, aí aqui tem canetas também e cartões do hospital e do médico, tá tudo aqui dentro, né? Então é isso que fica aqui dentro dessa bolsinha, pra vocês não ficarem curiosos, já estou mostrando. Vem esse negócio aqui junto, mas eu nem uso, nem sei porque eu vou usar. Vou deixar aqui pendurado. Assim mesmo. E daí, como não cabe, né? Não dá pra fechar, eu deixo assim aqui dentro. Bom, então dentro dessa bolsinha, dentro da bolsona, é isso. Que tinha. E daí, aqui, como eu falei pra vocês, tem a minha necessairezona também que eu ganhei de presente do Day, que é bem grandona. Então aqui cabe todas as minhas coisas. Que assim, às vezes eu saio sem maquiagem, né? Saio assim sem maquiagem porque eu não tô a fim de me maquiar. Ou então não dá tempo de eu passar, saio correndo. Aí eu já tenho uma necessairezona pronta. E daí quando a gente vai passear assim, eu falo, ah, agora deu vontade de maquiar. Daí eu pego e maqueio. Daí eu levo tudo que eu preciso aqui dentro, ó. Tem até um perfume aqui dentro. Tem tudo. Tem até Curvex, cabe até Curvex. Tem até o mini, como é que é? Conjuntinho de pincéis, né? Tem tudo aqui dentro. Tem minha base, que eu ganhei do meu secreto, minha paixão, meu amor da minha vida. Tá tudo aqui dentro. Enfim. Tem mais delongas, senão vou demorar muito no vídeo. Então, esse daqui é a minha necessairezona enorme, maior que a minha cabeça, eu acho. Ó. Mas cabe dentro da bolsona, né? E aqui dentro da bolsa da Lana também tem algumas coisinhas de documentos. Esse daqui é do Kirari. E esse daqui são os documentos da creche, né? Que eu levo aqui. Olha que coisa mais fofa aqui. Acho que eu já mostrei, não sei. Mas olha que fofura que é. Essa prefeitura daqui é toda bonitinha, as coisinhas, ó. Olha atrás que é mó. Acho que eu já mostrei, hein? Mas é muito fofo. Isso aqui são as coisas da creche. Esse papel aqui são algumas coisas explicativas da creche, materiais que precisa, essas coisas assim. E aí tem um monte de documentos aqui. É, tem documentos do óculos, da Lana, documentos também do sapatinho, do sapatinho, não, da palmilha, né? Da especial da Lana, que tá aqui dentro. E daí tem esses. Eu nem sei se precisa guardar, mas tem esses comprovantezinhos, assim, quando a gente vai no hospital. Ela não paga, na verdade, por causa do Roquim, né? Do seguro de saúde dela. Mas daí tem esses comprovantezinhos aqui, ó, que ficam. Que saem da maquininha, né? E daí eu guardo todos, né? Não sei se. Ai, caiu tudo. Não sei se precisa guardar, mas eu guardo. Vocês, mamães aí do. Aqui do Japão, vocês guardam esses comprovantezinhos, aqueles quando a gente sai do hospital, sabe? Que sai na maquininha, vocês guardam todos ou o que vocês fazem? Porque eu não sei pra que serve, na verdade. Se você souber, se alguém souber, me fala, por favor. Eu só sei que eu guardo. Mais duas, acho que duas coisas só aqui. Tem o meu pau selfie, né? Meu. Como é que eu outro nome disso daqui? Sei lá. Self-stick? Sei lá o nome disso. E tem também esses saquinhos aqui que eu uso, que eu levo, né? Se precisar, que são aqueles zip bags, sabe? Esses que fecha assim, caso precisa pra alguma coisa, já tenho aqui, né? Ó, e daí fica aqui assim, a bolsa dentro fica organizada. Se cabe, cabe, cabe tudo e fecha. Fechou, viu? Então cabe tudo. Então, e essas coisas são as coisas que eu levo dentro das bolsas. Aí, uma outra coisa que eu quase esqueci de mostrar pra vocês também, que eu levo na bolsa, o creminho da Lana, que eu sempre levo, porque a Lana fica com a pele muito ressecada no inverno, então eu não sei qual o melhor, né, creme hidratante para as crianças, mas eu uso esse daqui ainda na Lana, que ele é bem fraquinho assim, e a pele dela é meio sensível também, então eu sempre levo esse daqui na bolsa também, porque as bochechinhas dela estão todas, todinha ressecada assim. A vaselina parece que não adianta muito, é mais hidratante mesmo que funcionou assim para esse ressecamento nas bochechas dela. Uma outra coisa que eu queria mostrar pra vocês são os essenciais que eu levo dentro do carro. Só que eu separei as coisas aqui porque o Hideki foi trabalhar com o carro, não sei que horas ele vai chegar, então, né, eu vou mostrar o que eu levo de essenciais. As mesmas coisas que eu peguei que tem em casa também tem no carro que eu deixo lá no carro, tá? Então é isso que eu quero dizer pra vocês. Bom, vamos lá. Essenciais no carro, então, são uma troquinha de roupa que eu sempre deixo, porque a gente nunca sabe o que pode acontecer. Na verdade, eu não levava a troquinha de roupa no carro, mas depois que já aconteceu várias vezes, de eu esquecer na bolsa a troquinha de roupa e a Lana vazar a fralda, né, e não ter como trocar ela, ter que voltar para casa.
Aí eu acabei aprendendo a lição. Aí agora eu sempre levo uma troquinha inteira de roupa, que daí é uma, como tá frio, né? Uma camisetinha, a calça quentinha, um moletomzinho e uma meinha. Levo também na bolsa, que eu esqueci de falar, que não tava aqui, que ela não tava tomando. Eu levo garrafinha de água dela também. Levo essa garrafinha de água, que era que ela levava pra creche antes. Só que eu deixo sempre uma em casa, né? Porque como ela leva outra pra creche, pra não estragar tão rápido, ela já tinha essa daqui. Então essa daqui eu deixo em casa ou pra quando a gente vai sair na rua, assim, passear. Eu levo essa daqui pra ela, que é de canudinho também, ó. De canudinho. E daí eu levo essa daqui na bolsa. Outra coisa essencial também que eu deixo no carro pra ela são fraldas. Eu sempre deixo bastante. Esse daqui não é o que eu deixo no carro, né? Porque o que tá no carro lá, separadinho, certinho, no, na caixinha lá, dentro do porta-malas. Mas na caixinha não, na sacolinha. É, daí eu deixo fraldas, né? Várias fraldas, bastante fraldas. Dizem que, na verdade, né? Pra quem mora aqui no Japão, que sempre na porta-malas do carro a gente tem que deixar um pacote de fralda, uma lata de leite, pra que bebê pequeno. Mas também é bom pra quem tem bebê assim, bebê. Bebezona do tamanho da Lana. Criança assim do tamanho da Lana. Porque se dá um terremoto, alguma coisa assim, tem alguma coisa, tem esses itens a mais pra ajudar se não tiver como voltar pra casa, por exemplo. E tem que deixar água também, tem que deixar uma caixa daquelas de 2 litros, sabe que vem? 6 garrafas dentro do porta-malas. Mas no nosso porta-malas não cabe nada, praticamente, porque ele é bem pequenininho, né? Uma das partes ruins de ter um carro pequeno que nem o nosso é que não cabe nada, praticamente nada. E eu levo também cobertor, sempre deixo dentro do carro cobertorzinho, né? Porque agora nessa época de frio. E também sempre fica lá dentro um casaquinho, no caso esse casaquinho aqui, que se precisar. Então já tá lá pra emergências, né? Geralmente ela sempre sai de casaco, mas, né, nunca se sabe. Eu sempre deixo, é bom prevenir, né? Bom, gente, mas então era isso que eu tinha mostrado pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês acham que faltou alguma coisa essencial assim que eu preciso levar, vocês acham que eu preciso levar na bolsa da Lana ou na minha bolsa, me deixem aqui nos comentários abaixo também. Então é isso, essas são as coisas que eu levo nas bolsas, na minha bolsa e na bolsa da Lana. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bye, bye, tchau!